Vocês sabem, o Arthurzinho gosta de mim e ele faz tudo pra me conquistar. Mas o Rafa sempre dá um jeito de sabotar seus planos. Por isso, no vídeo de hoje eu vou propor 5 desafios para o Arthurzinho e para o rival dele. Que isso? Eles vivem brigando o dia inteiro. Vamos parar com essa briga, vamos parar. Ô, Sofia, quais são os desafios que você vai impor pra esses dois? Tá, seguinte, propõe um duelo entre vocês dois. E quem ganhar vai passar o dia inteirinho comigo. Duelo? Mas que duelo? Tá com medinho, é? Mas quem perder vai ter que passar o dia inteirinho sozinha na mansão abandonada. Com as caveiras e tudo. Com as caveiras e com todos os monstros que estão lá. Aposto que você está se borrando de medo. Mas eu não tenho medo de você, não. Assobação. Chocada. O que, que você acabou de falar aí, hein? Por acaso eu caguejei? Sofia, mas começa esse desafio logo. O primeiro desafio será na piscina. O primeiro é atravessar a piscina de um lado para o outro vez. Estão preparados? Sim! Então, let's go! Participante terá 3 chances. E quem ficar mais tempo debaixo da água será o vencedor. Arthurzinho, você será o primeiro. Deixa comigo, Sofia. Pode escolher o lugar que você quer ir, Sofia, porque eu vou ganhar. Eu que vou ganhar, Sofia. 1 hora depois. Você ficou 40 segundos. Dessa vez eu tô muito confiante que eu sou um bom tubarão debaixo da água. Agora é sua vez, Rafa. Pode deixar comigo, Sofia. Nossa, quanto tempo. Nossa, tô chocada. Esse menino é um peixe. E o vencedor dessa rodada é... o Rafa! Na próxima eu vou ganhar, Sofia. Tá bom, Arthurzinho, não desista. Você é um frangote. Para, Rafa. Você é um cara de jacaré. Ah, é, vem. Não, para! Meu Deus, vai! O próximo desafio será a corrida de saco. Quem chegar do outro lado do campo primeiro será o vencedor dessa rodada. Mas quem cair vai ter que voltar lá no início do campo pra começar tudo de novo. Socorro! Lembrando que não vale trapacear. É isso mesmo. Cadê o Arthurzinho? Corre, socorro! Levanta, Arthur! Na próxima vez você vai ser desclassificado, Rafa. Vai ser mesmo. Valendo! Que na próxima eu vou ser campeão. Então vamos ver. Não, gente, de novo não. Chega! Sofia, vamos fazer o seguinte. Vamos para a próxima disputa. O próximo desafio será de força. Quem fizer mais flexões será o vencedor dessa rodada. Eu que vou começar primeiro porque eu sou mais forte. Igual o Carlos Bombadão. Na verdade sou eu que vou, porque eu que sou igual a ele. Sem brigar, gente. Vamos decidir no pedra, papel, tesoura. Tá bom, Sofia. Sofia. Pedra, papel, tesoura. O Arthurzinho ganhou. Mas, Sofia... Fica na sua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, vai Arthur, 23. 2 horas depois. 201, 202, 203. Você não cansa, não, menino? Não. 205, 206, 200. Ai, ainda perdi a conta. 893. Chega, né? Isso porque eu não almocei hoje. Hã? Agora é o rival do Arthurzinho. 1, 2, 3, 4, 5. Eu tô morto. 5 só? Eu não almocei também hoje, não. É o Flacotiquinho, hein? E o vencedor dessa rodada é o Arthurzinho! E para o desempate, o último desafio será a corrida de bike. Os competidores terão que dar uma volta inteirinha no condomínio. E quem chegar primeiro será o campeão. E essa aqui é a linha de largada. Preparados? Sim! Nossa, vocês não deixam nem rastro. Mas eu vou trapacear. Eu conheço, tá? Olha o Arthurzinho ali, aquele frangote. Aquele não deu certo. Não consegui alcançar aquele frangote. Ah, já sei. Vou fingir que eu vou cair na briga aqui. Ai, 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 socorro! Ai, ai, socorro, Arthurzinho! Socorro! Ai, ai! Bobinho, que é igual o patinho. Você é muito inocente. Agora eu vou ganhar! Ai, ai, ai! Ah, não, isso daí é justo, ele trapacear, agora ele vai conquistar o coração da Sofia. Mas sempre acontece comigo. Quem é aquele lá? É o Rafa? E o vencedor desse duelo é o Rafa! Tá bom, Rafa, você venceu o duelo. Então nós vamos ter que passar o dia inteirinho juntos. Mas, cadê o Arthurzinho? Aquele frangote desistiu da corrida no meio da largada. Sério? Te digo mais, ele falou pra mim que não valia a pena passar o dia com você. Sério que ele disse isso? É. E te digo mais, porque ele te chamou de chata. Não acredito nisso! Isso... Não, eu não te empurrei. Eu fiz uma corrida limpa. Ele tá falando muita mentira aqui. É mentira dele, Sofia. Não acredita que ele tá falando e me pulou no barranco. Não acredita nele. Eu fiz a minha corrida limpa e justa. Para de tentar me bater, tá? Chega! Vamos deixar que o pessoal de casa resolva isso. E aí, gente? Deixem aqui nos comentários quem deve passar o dia inteirinho comigo e quem deve passar o dia na mansão abandonada.